Fala da beleza, que é Drew de Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou trazer os 7 princípios do Bushido. Para quem não conhece, o Bushido, ele é o código de honra dos samurais. Beleza? É tipo uma cartilha que a maioria dos samurais do tempo feudal eles usavam. Em tradução japonesa, Bushi significa guerreiro e Do significa caminho. Então, Bushido significa o caminho do guerreiro, entendeu? A trajetória que ele tem que percorrer para ter a honra que ele merece, porque entre os samurais, o que prevalecia muito era a honra. Falar que eles morressem, mas eles tinham que morrer de uma forma digna, entendeu? Uma forma honrosa. Você nunca veio aí ver um samurai pedindo para salvar a sua vida. Se fosse para ele morrer, ele ia morrer com honra, sem nenhum tipo de sentimento de covardia, entendeu? Então, nessa sequência eu vou falar os 7 princípios do Bushido. Vamos lá, pessoal. O primeiro princípio do Bushido é o Gi, justiça. Nessa lição, pessoal, você tem que acreditar que a integridade é algo que não é feito pelos outros. Você não tem que esperar que os outros façam. Tem que ser coisa que você tem que fazer para você mesmo, entendeu? Para os outros. Para você sempre ser honesto e tomar suas decisões ser baseado pensando nos outros, entendeu? Tipo, nunca fazer uma coisa que vai ferir a integridade de outras pessoas porque vai te beneficiar. Tomar decisões sempre justas para quem é, para as pessoas ao seu redor, entendeu? Tipo, nunca fazer uma coisa que vá prejudicar segundas, terceiras pessoas. Pessoal, a segunda é Hu, coragem. Pessoal, o segundo é coragem, né? Um samurai deve ter coragem heróica. Viver é arriscado e perigoso. Tipo, e querer se esconder tipo uma tartaruga dentro no casco não é a melhor opção para você se viver, entendeu? Nós devemos aprender a viver a vida o máximo e intensamente. Substitua o medo que você tem pela cautela e respeito. A coragem heróica, pessoal, não é cega. Ela é inteligente e forte. A terceira lição, pessoal, é Jin, compaixão. Um samurai, pessoal, ele treina arduamente para fazer o bem. Amor, amizade e solidariedade e nobreza de sentimentos são considerados como os maiores atributos da alma. Então ajude seus colegas em qualquer oportunidade que você tiver. Certo, pessoal? Vamos para a próxima lição. A quarta é rei, respeito. Um samurai não tem que ser cruel. Um homem não é respeitado só pela sua coragem, mas também da forma que trata os outros ao seu redor. A quinta é Makoto, honestidade. Mentir é um ato covarde e desonroso. Quando o samurai diz que vai fazer algo, é como já tivesse feito. Nada vai impedi-lo. Certo, pessoal? Vamos para a próxima lição. A sexta é Meigo, honra. O verdadeiro samurai só tem um juiz, ele mesmo. As escolhas que você faz e como você trabalha para obtê-las são um reflexo de quem realmente você é. Vamos para a próxima lição. A sétima é Shu, lealdade. Um samurai é leal àqueles que estão sob os seus cuidados. Por quem ele é responsável, ele permanece fiel. Certo, pessoal? Então esse foi o vídeo de hoje. Trouxe as 7 lições do Bushido, certo? O código do samurai, o código de honra dos samurais. Cara, isso são coisas que nem são só aplicáveis ao jiu-jitsu. Pode ser a sua vida. Se você aplicar essas regras na sua vida, com certeza você vai ser um cara bem melhor, uma pessoa bem melhor. Porque você vê, só tem coisas vantajosas aí no código Bushido. Isso é um código muito antigo, que ao passar o tempo nunca perdeu a essência, na minha opinião. Então eu acho bastante legal. Tipo, eu sigo algumas coisas desse código. Não, pô, eu sigo tudo, mas a grande maioria aí eu sigo. Porque eu acho legal. É um código que, tipo, ele transmite um sentimento bom para você e para outras pessoas. Porque vai deixar um cara íntegro. Beleza? Então espero ter gostado do vídeo. Pessoal, se inscreve no canal aqui, bem rapidinho. Fortalece muito aqui o canal. Certo? Também deixa o like, muito importante. Saber que vocês estão gostando dos vídeos. E também todas as minhas redes sociais, Instagram, Facebook, tá na descrição, beleza? Beleza? Também todos os patrocinadores que me ajudam no canal, nas competições, tá aqui embaixo na descrição. Beleza? Então, tamo junto, até a próxima. Os. I'm high as your hopes and inviting your hoes. I hold the control. Hold this Coca Patron. I'm on Coca Patron. Patron. Coca Patron. Patron. Coca Patron. Coca Patron. Coca Patron. Patron. Coca Patron. I've been drinking, no driving, while texting and speeding. I swear that I ain't going home. If you're home on my phone, then won't leave me alone. I'm like, see, I'm like.